Estevão Inácio compartilhou a livezinha. Pai, filhão.
dosada. Antônio José sentou o dedo no like. Valeu, Antônio José, pelo like. Salve, salve, Rasta. Cê é louco, a mão tá suando a primeira do dia, hein, rapaziada. Rastafi sentou o dedo no like. Uia, suadeira. Só bora. Valeu, brabos, pelo likezão. Tamo junto, Deus abençoe. Ótima quarta-feira. Só bora, rapaziada. Gerson. Já vou cair aonde? Escolinha, né? Toma essa bica aí, então. Pum. Ixi, errei o chute. Toma. Boa live, meu mano. Valeu, brother. Tamo junto. Perdi a bola, velho. Ali. Fica vendo esse golaço. Toma. Sai, sai fora. Sai fora, sai fora. Sai, sai fora. Sai fora da bola. Sai fora. Olha que eu vou dar nele. Demora pra começar a play, agora vai. Minuto. 10 minutos pra começar e um pra morrer. Thales Santos sentou o dedo no like. Salve, Thales. Valeu pelo likezão, brabo. Tamo junto.
Ótima quarta-feira, meu lindo. Abandonei a escola e vou para os prédios. Fritz me sentou o dedo no like. Valeu, Fredinho, pelo like, lindo. Tamo junto. Nossa, mano, minha mão tá suando hoje. Será?
Foguei. É, galera, o bagulho é louco, só lobizão. Alguém pra carregar no aqui agora. Ó, nível 500. Receba. Só se bicho, mano, já tá me seguindo. Já fiz merda. Ixi, já fiz merda. Raia Bop, cara do Bop, rapaziada. Raia, você é raia, você. Beleza, beleza. Não, que eu sou ruim. Ninguém aqui. Virei aqui. Pô, quer puxar nesse cara? Bora lá, só falta André um Max Gessiani sentou o dedo no like. Valeu, Max. Tamo junto. Deixa eu achar uma mirinha longa. Obrigadão pelo likezão, brabo. Tamo junto. Precisa achar um capa, rapaz. Pra ruxar esses caras. Bola de três. Nesse pagode. Só tô vendo se eu acho um capa aqui, já tô indo. Um bem aqui já. Ih, valeu.
Ih, tô sem colete, deixa. Vou botar no som. Tô aqui, cadê os caras? Eles passam direto. Vê agora que tô sem colete. Agora eu tô com o colete. Eu acho que eu não subirei, pai. Bora pegar esse cara aqui do meu amarelo? Só um rapaz levou nós tudo. O cara é bravo. Você que me montou uma suadeira hoje, velho. Anonymous FPS sentou o dedo no like. Salve, salve, Anonymous. Obrigadão pelo like, brabo. Olha o frango aqui, ó. Rapaziada, o brabo. Cheguei, rapaziada. E aí, champerzão. Oba, como você tá? Tranquilo. Tranquilo. Voltei do treino hoje. Sim.
Sábado aí. Boa. Eu vou. Posso sair jogando mais já? Quiser ir no. Tô aí? Tá ligado já, né? Qual que é a. Eu tô aqui com o duo aleatório. Vai jogando aí, vai jogando. Eu vou, né? Já sabe ali, né? Vou lá mesmo. Tá fogo. Era um Cleiton. Ai, calica, colete, capa, use, vem, vem no pai, vem no pai agora, vem babando, vem babando. Tem Coca-Cola aqui pra estragar o. A mesa. Aqui, vagabundo. Já abrindo aqui já o bicho. Deu ruim, velho. N9CBX, N9CBX. Se você quiser ir. Você morreu? Deu não, mas já vou morrer. Morreu. Deixa eu abrir aqui, mano. Não vou demorar não, tá? Já vem. Outro é mais frouxo aqui. Não tava falando que eu tava correndo. Falando pra todo mundo aqui pra passar calma.
outro correu, eu vim aqui. Quer ir lá nele? Tá meu pingo, tá? Correu pro fundo lá. Fala pra você, isso aí dá pra nascer. Aí ferrou, mano. É, ele vai recuando e esperando a oportunidade pra pegar a gente no aberto. Tá vendo alguém aí? Não, eu sei quem tá aqui esperando. Meu pingo lá. Ah lá, eu vi. Ele tá recuando. Tá no vício. Anderson Senna sentou o dedo no like. Boa noite, tá bom. Praguento. Um comigo. Esse pai é dois. Pera aí. Tomou muito, tá fudido. Calma aí. É dois mesmo. Nossa, velho, onde eu caí? Na negativa. Ah. Mais uma aqui, boa noite, Anderson Senna, meu lindão. Como você tá, meu querido? Tamo junto sempre. Jane Silva sentou o dedo no like. Boa noite, Jane Silva, valeu pelo likezão, Deus abençoe. Ótima quarta-feira, restinho de quarta, né? Vamos que vamos. Que dale. Pô, vai chutar a bola em mim? Agora toma essa bica. Errei. Deixa eu ver. Ferraz Bet, nível 40. Salve. Está salvado e abençoado no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Vamos cair sim aí. Tá aí amanhã, onde você quiser. Vamos aí, só marcar. Você que quer que eu bate quantos? Quer que eu bate quantos nessa partida? Mano, eu sobrevivendo. Pode matar quantos você então quiser. Pronto, a minha média é 12, 15. Vamos lá. Eita, mano. Ensina aí como que faz. Ah, é um programazinho chamado Arduino. Ah, quer ver eu aparecer do outro lado da praia aqui, ó? Vamos ver, vamos ver. 3, 2, 1. Já fui lá e voltei, tu nem viu. Anderson Senna compartilhou a LVzinha. Isso é o flash, né? Tô zoando, mata 15, mano. Mas assim, uns 5, 3, ó. Claro, mas eu também tô aprendendo. Partida passada agora eu bati meu recorde de distância. Da hora. Deu um headshot num cara em 700 metros. 700 metros, aí sim. Voltou do cão? Voltei. Morou. Achei um parceirinho aqui. Steven Game. Caralho. Deixa o like lá no azulzinho. Manda, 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 manda. É Steven Game lá no azulzinho? É. Pronto, vamos lá, vamos lá. Pode cair aí onde você quiser. Deixa
Deixa eu ver Agora aqui. você sair da partida, dá o salvão. Tu gosta de cair safe pra dar jogo, gosta pra loot, rush. Ah, meio safe, não muito longe, né? Mais ou menos. E a gente tá no avião já? Já. Ih, eu caí aqui então, eu caí. Eu vou cair, eu vou cair. Daqui a pouco eu volto. Internet aqui. Cai aqui pro final mesmo, vai cair aqui, ó. Eu vou cair por aqui mesmo. Beleza. Vou e volto, vou cair e volto. Caindo aqui, viu? Mais de uma duo. Mata tudo, mano. Você falou que matava os 15. E mas do jeito que eu tô caindo aqui, eu não mato dois, né? Vou cair aqui nesse galpão, ó. Os caras caem no principalzão aí. Nossa, que lag. Bora do cão. Já, bora. Só chamar. Chama, bebê. Penei tudo ali sem mira. Vai se ferrar. Derrubei Coca-Cola. Tô até atuado. E o cara não vai mais? Acho que ele tá vivo ainda. Quitei. Olha aí. É ele. Good night. The big mapa of the crazy Beatles. Já dá pra ficar lá já, mano. Bora. Sem medo. Vem, vem, vem sem medo. Vem, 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 vem.
Cuidado com os retardados aí de. Daqueles bots lá. Fogo do lado ali, peguei só uma arma, só pra. Suave, Cone. É louco. Como assim? Ah, tá. Aí não, né, mano? Como assim? Oxi. Oxi. Ah, não tem mais bala. Tem uma M24 aqui, mano. Vou ir ali onde você tava, que eu vi um pente estendido de SMG aqui. Se você não pegou, vou pegar pra mim. Não peguei, não. Colete 2 aqui, ó. Já tem. Ser píbola, né, mano? Mochila João Gamer. Tô querendo bala de. Ó, oh, eu vou pegar aqui. Eu tô querendo bala de SMG, mano. Aquela amarela lá, sabe? A 9. É, ó. Que tem, dropei. Balinha de laranja, sabe? Pega. Nossa, esse tá. É esse. Que foi esse, né, mano? Só não fala aquela palavra com o V que você tava falando toda hora. Ah, tá. É mesmo, se falar sem querer também. Olha, achei que era. Ah, sem querer sim, mas você não tava falando sem querer. Você tava falando contínuo. Várias vezes. Por causa da música? Por causa da música, você fala? Uhum. Ah, tá. Eu não tô insultando, porra. Facebook é falho. Oh, na, mano, no algoritmo. Uma G36. Eu tô de coisa aqui. Tô de MP5, mano. MP Biblos. Tem mira no 24. Tipo assim, eu não tô bom, mas eu também não tô ruim, cara. Tem o que aqui? Tá faltando capa 2 aí, alguma coisa? Não. Só mira e mais bala de 7. Quer ir afundando aqui? Bala, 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 tem Black Dick. Vixe, consegue trazer? Consigo. Você precisa de estendido? Não. Só de snipers se for. Ah, não. Colocou ela aí, ó. Me pegou. Ah, ixi. Eu ia falar que você tava um pouco longe, mas agora eu também tô. Tem quebra-chamas aqui, mano. Não sei se te interessa também, né? Tem alguma coisa aí pra mim? Ah, oh, um Black Dick aqui, cara. Isso daí que eu dropei. Deixa eu subir aqui? Acho que não, cara. Louco, você já veio daqui? É, eu vim daí, não sei como. Só falta. Só falta você. Tá, nem vou me importar, vai. Safe. Vamos lá. Tô de boa aqui já. Só não tenho kit, cara. Nenhum kit, não achei. Nem eu. Só tenho um birico. Não é? Que bosta, cara, de lugar. Já vou tomar o birico já. É, eu vou usar aqui também já.
Deixa eu alterar aqui o áudio pra todos agora. Que de duo é foda pra sacar o perto dos caras em todos, os caras ficam ouvindo. Como assim? Ah, tá. Pra falar, Ixi, tô nem aí, velho. os caras ficam trolando você. É isso, fala pra ele que é seu ruinzão. Eu sou louco. Ah, aqui, ó, pra você, ó. Aqui pro céu, safe. Bora pra safe, ela tá aqui do lado, Falta 10 só. Aí vai ó. matar os dois últimos. Certeza, igual aquele dia lá. Importante é o win. Ó, o Winchester aqui, ó. Essa aqui é a mais braba de todas. Duas aí, né, mano? Acho que é um sinal. O cara aí do lado, né? Eu vou ouvir ele daqui da janela se achar uma. Acho que lugar alto é esse, cara. Passei. Ó, achei um kit, vai chover. Ó, eu tô subindo pro infinito e além aqui. Aí não tem, não tá safe, tá? Tá ligado? Outro M24. Tá batendo. Tô aqui em cima aqui, mano, no bagulho, tô na safe. Tô vendo se eu acho alguém aqui de cima. Melhor na Easy, hein? Senão vai ficar Achei nada ainda. Ai, caí. Deu até um negócio em mim aqui caindo, cara do céu. Você não acha um kit aqui, cara? Caralho, velho, muita brincadeira de mau gosto isso. Não tem um kit, velho. Já passei aqui já, mano, nesse lugar, eu acho. Ó, tem um cara ali, ó, helicóptero ali, ó. Agora, né, velho? Eu vou por aqui pela direita aqui, vou ver se eu encontro esse Palermo aí. Embaixo do L. Não tem nem onde esconder aqui. Só mais 8. Aguentar, só se esconder aqui atrás desse bagulho aqui, ó. Atravessar em algum lugar? Ah, tu acho que aqui é ruim, hein? Aqui é horrível. Uma casinha aí pra frente, mano, se der. Aqui, ó, desse lado aqui, ó. Vai, vai, vai. Morreu. O cagueta chegou. Deixa eu vir. É você? Um kit, velho, graças a Deus. Aqueles galpão lá, ó. Vamos ver desse lado aqui se não acha alguma coisa. Ó, o cara tá explodando nós aqui mesmo, é isso? Quer ir lá? Tem que ter um helicóptero aqui, né? Lá onde esse cara tá atirando, né? Ah,
Mas tá safe, mano. Vamos esperar os caras se matar. Daqui vai vir, ó. E se L tá marcando nós, parece? Tá, não tô entendendo também. Aqui, ó. Vai ruxar? Tem um cara aqui. Ai, tomei. Tomei dois. Ele tá de AWM, velho. Ah. Morreu? Não, né? Venha pra nós que eu quero ver. Matou o cara? Qual foi? Não, entendi. Que cara lento, cara. Cuidado com a porta dele, ele abrir essa porta e te dar um tap na orelha. Só a esquerda tem. Ali, ali, você não viu? Ou não é? Ó, cuidado só a direita, mano. Só a janela. Dá pra te ver aí pela janela aí, ó. Isso, fica atrás desse negócio aí, agachadinho assim, ó. Aí, só a direita. Eles estão aí, ó. Ah, como não caiu, véi. É isso que eu fiquei puto ontem, você tá entendendo? Olha lá, zero vida, full birico, né, mano? Birico salva. Eu falo pra você, mano, essa porra aí, velho, esse filho da puta. Você arrancou o colete inteiro dele, olha isso. Suave, suave. Se ele tivesse biricado, ele tinha ido. Ele tinha paralisado ainda. Tanto, tio, tanto, esse jogo ele era daquele 183 jeito. 183 e não matei ninguém. Chama, chama, Calica. M2 pra pegar, então polícia sai do pé. Pra meu alívio, eu quero um Clayton. Gelzinho. E aí, vamos nos prédios? Vamos onde você quiser.
Faz tempo que eu não caio aí, da hora. Vai cair bastante gente, viu? Nos prédios, com certeza, mano. Ó, ó o cara ali, caiu monstruosamente bem, velho. Deu ruim. E aí, qual você quer? Qual você quer? Vai aí que eu vou atrás, você tá melhor que eu. Vou nesse aqui, ó. Vou nesse aqui, ó. Tem Vixe, um deu merda. Aí. Deu muita merda. Vou nesse aqui, ó. Ixi, agora eu fui com esse aqui mesmo. É, vamos nesse aí então. É que eu caí em cima do outro aqui, cara. É só pegar uma 12 aqui, vai. Alessandra Gabriel sentou o dedo no like. Valeu, Big, pelo like. Parece que ele tá duro, hein? Esperando. Tem em cima aí, tem nego em cima, tem, né? Tem. Tá então duro, fica na moral, cara. Fica na moral que eu vou pegar uma arma. Peguei, tô indo. Parece que ele tá duro só esperando, que eu escutei um passinho só de leve assim, sabe? Tá, tô chegando. Fica de zóio, isso não tá em cima da casa, esse doente do cacete aí. Amassado. Pegou? Um eu peguei. Cuidado, mano. Ele tá ali, ó, naquele negócio aqui, ó. De vida, velho. Tô sem porra nenhuma de vida. Dropei aqui na escada o kit. Sai desse prédio aqui, cara. Será que tem gente aqui? Não sei, mano. Dá uma loteada aqui, tá tudo fechado. Tô ouvindo mais do que nosso passo, eu acho. Parada. Eu não. Mas é mais pra cima, se for no teto, tá ligado? Aham. Onde o cara tá? Tem um prédio da frente aí, seu pingado, acho também. Tá, ah, tô vendo aqui, ó. Tem aqui, ó, nesse prédio da frente aí mesmo. Eu vou ter que ir lá matar esse cara, velho. Tomou muita bala, tá na frente do prédio. Ai, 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 ai. Henrique Barcelos sentou o dedo no like. Eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá. Valeu, Kik, pelo like. Dei uma bala nele. Seu horrível. Cara, a mochila dele aqui, ó. Cadê a mochila? Massacrado. Ah, amassei sem nenhuma dó dele, né, mano? Nossa, eu descarreguei o pente nele de... Peguei o pente nele aqui, cara. Que gostoso. Salve, my friend. Manda um abraço pro Ducão. Mandaram um abraço por trás aí, Ducão. Opa, é nóis, meu querido. Quem foi? Kikizinho. Aê, Kiki. Valeu, meu parceiro. Tamo junto, dog. Abraço pra você também, mano. Saudades. Olha logo aí por perto, ó. Olha ele, olha ele.
Vou deixar uma bandagem aí, ó. Eita, brabo. Deixa eu ver o que eu consigo agora. Consigo ver daqui de onde eu tô, mano. Uma C4 aqui, vamos lá perder. Calma aí, calma aí. Jefferson Daniel sentou o dedo no like. Salve, Jefim. Pegar o da frente aqui. Você quer abrir uma porta aqui? Tá luteado aqui? Parece que não. Os caras ficam tudo dentro de casa aqui, né, cara? Joguinho feio desses caras, rapaz. Deixa eu ver se eu encontro eles por aqui de um ângulo bem bosta pra eu matar ele com um tirão na orelha. Consigo enxergar eles, cara. Preciso. Oh, preciso. Ah, achei o que eu queria. Aí já era, mano. Aí pode esquecer. AK-47 é o pote. Ah, não. Aí pode esquecer de novo. Salve, eu... bonitão. Salve, gatão. Tranquilo, manito. Não vai cair agora. Vou pôr nem a cara, senão. Ó, tem um compensador aqui de arma. Ó. Opa, opa. Roubado, cão. Não vai, amigo. Roubou já? Não roubou. Acho que roubou, não tô vendo mais o cara. Não roubou, não roubou. Tá atrás da árvore, eu acho. Ai, caralho. Tira a cara, tira a cara. Tira a cara, tira a cara. Nada de coisa. Matei o cara, eu vou tirar a cara. Ele tá ali do lado do prédio, cara. Opa, o cara vindo aqui na costa. Na porta. Boa, Tevão. Jogou muito, velho. O osso tá vindo. Os caras tá rushando e eu tô sem cura, né? Volta, volta, volta. Usando a bandagem aqui do cão. Vou realar inteiro, vou realar inteiro. Só tem bandagem. Joguei umas play hoje à tarde. Gostosinho. Calma aí, que o cara. Ele tá. Tem bala verde aí? Cuidado, é. Mano, o cara tá. O cara tá atrás de prédio aí, ó. No prédio, tá no prédio. Não tô buscando aí não. Tem bala verde aqui se você quiser. Cadê, cadê? Dropei aqui. Tá usando? Nossa, velho, o cara tá mirado. Tira a cara, tira a cara, tira a cara.
Tomou uma. Esse cara tá achando que vai me pegar, fi. Vou atirar nele dos ângulos mais filhos da puta possível. Até que só tem ele? Não sei, tem outro cara lá, o parça do mano que nós derrubou, lembra? Lá no fundo, né? É. No fundo não, ele tava próximo, ele tinha avançado nesse nosso prédio do lado aqui, achando que... Ele tá louco pra pegar um de nós dois aqui, fi. De ficar aqui durão. Ah, não tem muito o que fazer, mano. Caiu aqui é assim, tá ligado? Tipo, se nós sair daqui, nós vai morrer, mano. Nós vai ter que esperar a safe fechar. Depois que a safe fechar, nós vai ter que ver um jeitão. Será que esses dois caras que a gente matou aqui não é da... Carro. Nada aí. Eu, se eu fosse o seu, né? Pegava esse prédio aqui de cima. Ó, que você que jogou? Eu, joguei lá pro meio lá. Pegar esse prédio aqui, qualquer coisa, né? Prédio, pega o prédio do mano e mete bala nele. Morou, vamos avançar. Avança os dois juntos já. Ele tá lá em cima, lá, ó. Peguei por trás da árvore aqui pra ele não enxergar. Tô batendo. Tá vindo um carro. Fechei a porta. Mais bala verde aqui do cão. Paula Peixoto sentou o dedo no like. Salve, salve, Paula. Valeu pelo likezão, tamo junto. Você vai matar esse cara aí, mano. Nossa, do cão, nem chama. Vem, vem. Ele tava lá, ó. Tá lá, ó. Tá bala. Muita bala mesmo. Davi Souza sentou o dedo no like. Sacau, lindo. Tá em cima, tá em cima. Ele jogou fogo. Flash, segura. Vai. É, eu... Nossa. Fiquei cego. Tô sem balas, velho. Ele tá ali, mano. Deixa que eu vou na frente. Ou sair, você mata. Boa. Horrível. Horrível. Ah, o cara toma no cu. Xinga não. Ruizão da porra. Fica plantado na casa e ainda morre ainda. Sorte sua que eu não joguei a C4. Você viu como você deixa o cara puto, né, mano? Xingou de ruim e o bicho vira homem. Tem que ir pra safe, eu só tenho bandagem, velho. Bora. Esse pá tinha mais um cara aí, hein? Eu escutei um doente aqui, cara. Trocar meu colete 3, tá cagadíssimo. Meu, tá tudo vermelho. Ô, oh, vamos sair pra safe pra cá, ó. Melhor lugar, eu acho, cara. Melhor do mundo. Nós pega essa montanha aqui por cima, aqui, ó. Queria lutear esse cara aqui. Uma bala. Você derrubou alguém lá em cima, além desse cara? Não. Quer uma 4x? Agora já foi. Perdeu. Não, não tô longe. Nossa, vou morrer pra safe. Não vai, mano. Esse safe aqui é... É fase 2 ainda. Fase 3 é tankável, nós não tá longe, não. Eu só tô vindo aqui por cima porque eu não quero passar na frente da escola, tá ligado? Tem um bug ali, acho que é o canal, hein. Tem ali? Tem. Ah, então é o canal mesmo.
Nossa, na frente não entra, vai. Marca uma casa aí. Você acha de boa? Ó, naquele lugar lá tem gente, ó, naquelas casas lá que é lá pra nós meter umas balas. Os caras estão alagados aí, mó ruim. Mó ruim ser alagados aí. Vamos pra outro então. Carro aqui, carro, carro, carro. Vazou, vazou. Será que não para, não? Vazou, vazou. É isso, vamos sair fora ainda com o carro. Aonde? Achou o cara? Dentro da casa. Você marcou? É. Então vamos sair fora, entra. Deixa esse drop aqui. Tem alguma coisa aqui, será? Tem. Ai, ai, ai. O cara estourou o carro inteiro, vamos correr aqui, ó, pra trás desse monte aqui, ó. Puta. Eu não sei o que, que tinha lá não, velho, só peguei o colete e o carro. Vamos bater naquela casa ali do meu pingo, pra não matar os caras. Caralho, esse cara já viu nós também, corre. Fica aí não. Ai, eles vão atrás da parede aqui, velho. Não é nessas ruínas aqui que os caras não pegam, eu acho. Ó. Tiro de tudo lados. Só correndo, só. Precisava de um colete, ó. Pegar esse um aqui mesmo. Sai, ó, fica cara. Essa sniper. Aqui, ó. Esse é o cantinho, ó. Aqui, ó, vou curar aqui com a bandagem, irmão. Tá vendo? Ô, oh, eu equipei o colete e o cara acertou um tiro, velho. Cagado não é, velho. Ó, né, jogou bem essa aqui até agora, velho. Deu pra dar uma graça nesse joguinho aqui, viu? Só fugimos. Tamo sim, eu matei 5, louco. Eita, bichinho. Tá bom, pelo menos. E aí, cadê esses caras? Acho que dá pra nem subir aqui, hein? Ah, será que não vai morrer? A safe tá pra nós, velho. Vem, vem, vem. A safe tá pra nós, mano. Depois nós vai ter que correr de lá. Os caras que vai ter que vir daqui, ó. Você quer ir nesse bunker? Vai ficar aqui marcando os caras ali. Tá muito aberto aqui em cima, acho, mano. Será que os caras tá aí? Ó, tem umas smoke ali, ó. Os caras tá vindo pra cá, mano. Mano, mas acho que os caras da casa não saiu dali ainda, hein, dog. Olha lá. É lá naquelas smoke lá, eu acho. Ó, no meu pingo tem um. E os caras tá aqui na casa, ó. Os caras vão ter que vir. Vamos engolir eles. Vai que vem. Nossa, tô vendo um ali do cão. Será que vira atirar?
Você que escolhe, mano. Eu tô meio aleatório no cover aqui, cara. Não tá enxergando o maluco que você marcou. Eu tô com uma 2x, velho. Achei lá o cara lá. Nossa, Gien Matabote. Tomou. Tomou uma só, Gien. Só uma só, viu? Eu vou nessa casa aqui, mano. Se eu morrer, morri. Vou só ver o que tem aqui, mano. Que eu preciso de bala, de tudo, cara. Tô cagadíssimo. Se eu entrar aqui e tiver um cara abaixado e me matar, eu juro pra você que eu nunca mais jogo esse jogo. Você já tá Brincadeira. prevendo, é muito provável de ter. Ah, achei bala, cara. Graças a Deus. Ufa. Ufa. Falta aquela braba agora. A mira. Você tá olhando pros caras aí? Eles já saíram de Tô. lá? Não, os caras tá querendo vir, mano. Já já vem. Estarei aí, mano. Já tá aqui um. É mesmo? Muito perto? Tem dois, tá close comigo, eu tô deitado. Tô indo. Meu pingo ali, ó. Nossa, tá muito close. Tem dois ali no meu pingo, ó. Chegando um carro Morreu, tá chegando um carro. Morreu, os caras me viram já. Nossa, matou todo mundo do cão. Não. Matei os dois do carro. Estão vendo Peraí que em mim? Vou tentar te salvar, Mais tem um um cara carro. aqui comigo. Vai buscar. Tava, mano. Tinha dois aqui e o cara com você aí, mano. Oxe, tinha dois do carro ainda. Tinha dois no carro, dois fora do carro e os caras com você, mano. Eu matei os dois do carro, mano. Tá porra. Olha, eu não queria falar nada não, velho, mas essa aqui foi difícil, velho. Os caras jogou bem, velho. Os caras que chegou por trás ali, mano. Era pra nós ganhar essa partida, velho. Juro por você, velho. Eu pensei que só tinha os dois do carro e aqueles da casa lá, mano. Tinha quatro ali. Nossa, matei o quê? Seis? Receber. Ó, recebi um baú aqui. Vamos ver como ganha de bom. Vem em mim, oficina. Oito, matei oito, cê é louco. Que merda que é essa? Tapa-olho, fofo, impressão. Ah, velho. Tem que destruí-lo. Resgatar aqui, ó, mais um fragmento de chave. Aqui eu ganhei, ó. Tapa-olho. Deixa eu ver. Nossa, que bosta. É mais engraçado do que não sei o quê. Ah, dá pra comprar uns cupom aqui. Vou comprar, doido. Três. Falta quanto? Ah, falta só dois pra abrir a barrel. Eu tô gastando só com aquela outra caixinha lá, mano. Qual? Aquela caixinha mais pra lá. Da M24? Não, não. Aquela que se abre e. E tem que ter a chave lá, como que é o nome dela? Agora não. Baú? Oi? É, não é agora que eu como.
Pode comer, mãe. Vou jogar mais uma aqui e vou. Vou jogar essa aqui e eu vou jantar. Aí depois eu volto. Tranquilo, manito. Toma. Aqui do cara, hein? Ligazeira. Não ouvi. Não consegui ver. Tava viajando em Narnia aqui, meu parça. Não sei porque, mas deu mó vontade de dançar com os otaku, mano. É o chimichurri, né, mano? Molho chimichurri, tá ligado? Tá ligado, né? Verdão. Ah, eu não queria falar nada não, mas hoje tá parecendo que é aqueles dias que eu estou jogando legal, sabe? E ver que eu tô jogando legal. Cair primeiro no buraco. Puta, moiô. Pode ser que seja legal. Não vai ser tão legal assim, não. Eu acho que eu vou cair junto com um aqui, se der ruim. Vamos ver se o cara vai cair, cara. Ah, mano. Ah, eu vou cair junto com o cara ali também, mano. Esse cara aqui, mas não vai dar não, mano. Esse cara vai catar uma arma e vai virar de costa. Vou subir aqui pra cima. Ah, e um vai me atropelar já, ó. Volta, amigão, volta! O cara tá no ar aqui ainda. Mandei ele voltar. Ih, mano, tem um cara aqui, morri do cão. Ah, mano, tem cara em todo lado, bicho. Sem arma, seu covarde. Pegado aquele bug lá, olha quantos caras ali sem arma correndo do cão do céu. Me ajude, meu amigo. Tô indo. Onde você tá? Tentando achar uma arma. Ixi, o cara correndo atrás de mim aqui armado. Se ele der azar. Nossa, achei logo uma granada. Esse ferrado. Cara de quadro e tá atropelando tudo. E vem. Só corri aqui só, mano. O jogo que tá jogando é loucura. Cara de sniper aqui me atirando. Ah, me acertou. Cara, é uma cuzão, mano. Sem arma.
saideira minha também, dá uma jantada, velho. Tá fome. Mais tarde eu entro off pra não jogar. Demorou, mano. Eu vou ruxar aqui, mano. Ah, o que eu vou fazer? Vou até pegar essa arma aqui, ó, pra esculachar mesmo. Eu não curto essa arma, velho. Só vi alguém aqui em cima. Acho que sim. Queria ter matado esse cara, velho. Essa outra arma você tinha matado, mano. Essa arma do lado. Tinha nada, essa arma é ridícula, velho. Qualquer arma nesse jogo é ridícula. Ô, vou lá comer lá, bora? Bora comer, mas tá aí, já tá tô lá. É nóis, já encosta aí. Boa. Isso aí, moçada. Valeu pelos likezinhos humildes. Tamo junto. Tchau, obrigado.